Beleza, Leandro, para mais um vídeo aqui para vocês, galera. E nesse vídeo aqui vamos fazer o processo de upgrade no K50, como vocês estão vendo aí mostrando na tela. Encontrado o novo software versão 1.2.2 na data 28/2/2024. Atualizar? Entendeu? Sim ou não? Como eu já disse para vocês, meus queridos, aqui no nosso canal a gente não usa mais pendrive, isso aí é coisa do passado. Vamos fazer o processo aqui de atualização. Clicar aqui em sim, beleza? E aqui, ó. Isso pode levar vários minutos e ele vai atualizar aí pela via internet. Olha aí em cima. Atualizar via internet, tá vendo? Eu não faço mais atualização por pendrive, galera. Isso aí já é coisa do passado. Olha aí, o K50 na nova atualização, galera. Olha aí, ó. Agora é onde você não pode desligar o seu equipamento. Olha aí, ó. O que é que ele está fazendo agora? Ele está apagando toda tudo que está na atualização antiga, tá? E está escrevendo tudo novo. Ele está inserindo todos os novos códigos, as novas programação, tá certo? Enquanto ele está fazendo isso aqui, que a gente não pode mostrar o tempo todo a tela, ali é onde eu vejo os comentários de vocês aqui, ó. Então, assim, galera, vamos falar a respeito de algumas coisas aqui. O K50 é um produto que pode estar quase um ano no mercado, mas não é de uma hora para outra que melhora. Aparelhos é de um ano a um ano e meio, já falei aqui no canal. Não adianta estar apressando marca para resolver isso, tá? Aparelhos novos sempre vai ter bugs, então é uma coisa que a gente não fica falando o tempo inteiro aqui no canal, não fica cobrando coisa da marca. Não adianta cobrar melhorias o tempo inteiro, porque as marcas ela tem sua data e às vezes não é nem culpa da marca, é da fábrica. A fábrica que fabrica ela que manda as atualizações. Ou vocês acham que é a marca que escreve? A marca que cria isso aqui? É não, meus queridos. É a fábrica onde ela contrata o serviço. É eles que disponibilizam a atualização. Não é a marca que cria. Entendeu? Então, assim, galera. Vai, todas as atualizações novas, elas sempre trazem alguma melhoria. Certo? O importante é que a marca está funcionando bem. Tá precisando de mudar o layout? Tá, mas isso aí, galera, olha, até a Torobox passou um ano para mudar a interface. Um ano. Então, até para desenhar isso aí, tudo isso aqui não é fácil. Se fosse fácil, vocês já tinham programado até conforme vocês fazem, vocês queriam, galera. Botava aí seu nome, botava sua foto no fundo, não tinha AudiSat, era sua foto. Então, assim. Vocês não imagina como isso aqui é difícil de programar. Não faz ideia. Não faz nada. Se fizesse ideia, não reclamava assim não, galera. Então assim, não é culpa da marca. Eles vão lançando aos pouquinhos, galera. Faz teste, porque às vezes, quando eles mexem demais nas APIs, elas começam a travar o aparelho. Travar, bugar, não responder bem, entendeu? Coisa desse tipo. Outra coisa. Teve gente que tava relatando para mim, Leandro, o que eu não gostei dessa marca é que ela não funciona no YouTube. Cara, YouTube só vai funcionar no teu celular ou numa box. Nesses aparelhos que é via satélite, que não tem Android, não funciona o YouTube. Eu já disse, esse YouTube que a marca bota, eu não sei para quê, mas não funciona. Por quê? Porque ela acessa o YouTube agora, o YouTube já detecta que existe um acesso indevido de um dispositivo desconhecido, bloqueando o seu sistema. É automático agora. Uma própria inteligência artificial já faz isso. Não precisa mais um ser humano ir lá e bloquear. Era mais lento esse processo. Entendeu? E não é de agora que o YouTube deixa de funcionar nesses aparelhos. Desde a época dos DualSat CCM, desses aparelhos vinha com correção do YouTube. Nunca funcionou direito. Quando funcionava, era em inglês. E sempre, com uma semana, duas, eles bloqueavam. Por quê, galera? Porque a plataforma do YouTube é uma plataforma de anúncios, ela sobrevive com anúncios, entendeu? Ou com assinaturas. Então, queridos, muitas vezes, vocês aí, que não sabem, elas detectam que aquele produto não está recebendo anúncio. E claro que ela vai bloquear, entendeu? De onde vem aquele IP, aquela fonte, aquele acesso, entendeu? Então, seu aparelho fica sem funcionar o YouTube. Então, assim, esqueça, eu estou aqui conversando enquanto tá atualizando, tá em 94%. Então esqueça essa questão de se preocupar com o YouTube aqui nesses aparelhos. Pode relaxar, vá comprar uma box, uma Smart TV que tem YouTube. Não foque nisso aqui não, tá?
Então, assim, só aparelhos caros. Um aparelho que vai ter um YouTube que vai entregar bem. Um aparelho de R$ 1.000, aparelho de 700, R$ 800, entendeu? Tipo Dolsat FX Lite, Dolsat FX, Atom Xeon, Nomad. Esses aparelhos vai lhe entregar. Mas, fora isso, Dolsat Pulse, Radeon Max, como é que se diz? Outras marcas que você já conhece aí. Fora isso, tem MXQ que vocês podem comprar da vida, entendeu? Então é isso, queridos. Ela finalizou agora, escureceu a tela para inicializar novamente. Ela demora um pouquinho mesmo. Toda vez que atualiza, ela demora, fica essa tela escura. Estou mostrando para vocês, galera, que a atualização ela funcionou certo. Ela já inicializou. Entendeu? Então, deixa eu ver o que é que mudou aqui. Como vocês sabem, eu não posso mostrar a tela, né? Aí que vem o X da questão, né? Eita, meu aparelho já pulou para RedPlay. Deixa eu desligar ela aqui. Já pulou para RedPlay. Ela fica do nada puxando a inicialização aqui da porta HDMI. Deixa eu ver se teve alguma coisa de nova aqui. Ah, teve, galera. Já teve. Mudaram. Olha, rapaz, cobrei um dia desse, eles já mudaram. É, isso aí, gostei de ver. Olha, eles aumentaram, galera. Como é que se diz? Eles aumentaram o tamanho da barra de informação. Foi uma das coisas que eu mais pedi aqui. Tá vendo que o nosso vídeo tem consequências, galera? A gente cobrou aqui, não demorou 2 semanas, não. A gente falou sobre isso, não foi? Eu disse, galera, uma coisa que eu achei um ponto negativo na Audisat foi. A barra de informação tá desse tamanho aqui, ó, na metade da tela. Agora não, tá completa. Você vê agora o que tá escrito ali no guia de programação eletrônica. Entendeu? Então nessa parte aí, ela tá de parabéns, ela resolveu. Tá? Resolveu. Olha, vamos brincar com a Turma da Mônica, a primeira temporada, episódio tal. Deixa eu ver aqui. Clicar na barra de informação. Caramba, vamos brincar. Tá enorme mesmo. Ficou enorme, galera. Pena que eu não tô podendo mostrar. Mas vocês que tem o K50 aí sabem o que eu tô falando. Tá? Então, realmente, galera, eles mudaram essa parte. Deixa eu ver se mudou alguma coisa no menu. Não, o menu continuou o mesmo. Eles focaram mais na parte crítica, velho. Que foi a parte de. Como é que se diz? Na parte que a gente tava criticando aqui no canal. Tá vendo que as críticas aqui, galera, não é para denegrir marca, é uma crítica construtiva. Pelo menos nessa parte aí ela já melhorou a barra de informação. Então, assim, gradativamente ela vai mudando, entendeu? Vai melhorando. E daí vocês vão se atualizando, entendeu? Então, tá aí, ó. A nova atualização do K50 já melhorou a barra de informação. Aí a outra já é para corrigir algum bug, melhoria de conexão, melhoria no EPEG. No guia de programação, então, aos poucos, galera, vai chegar lá. A gente criticou aqui no nosso canal o que ela estava funcionando de bem e o que ela estava. Os pontos negativos. E o ponto negativo foi a barra de informação que eu tinha falado para vocês. E ela já mudou a barra de informação. Entendeu? Então, assim, já é uma vitória. E no nosso canal a gente está aqui para trazer crítica construtiva. Agora, claro, não quer ouvir crítica, entendeu? Eu não sei por que está no mercado. Porque as nossas críticas aqui é construtiva. Sempre a gente deixou isso bem claro. Entendeu? Só que a gente toma aqui medidas mais enérgicas para que a marca haja rápido. Entendeu? Só que, claro, por ser um aparelho ainda novo, que a gente já tem uma experiência no mundo alternativo, sabe que é demorado o processo de até chegar lá. Mas, com calma, a gente chega. Beleza? Então é isso. Vou ficando por aqui. Um forte abraço. Essa nova atualização já melhorou isso aí. Vocês encontraram algum erro? Eu testei rápido, galera. Eu também estou sem tempo. Já vou resolver minhas coisas. Mas e aí, vocês testaram? Percebeu alguma coisa? Pelo menos a barra de informação ficou maior, tá? Então, já dá para vocês ver aí que houve mudança. Mas eu gostaria de também ver vocês. Alguma coisa que passou perceptível que eu só testei isso aqui? Vocês podem deixar nos comentários. Ah, Leandro, testei, funcionou, deu certo. Melhorou, achei mais fluidez. Eu não sei se tirou o pico a picotada do 63, ainda vou testar depois, entendeu? Apesar que não dá muito isso não.
Mas vou testar aqui também, a gente vai analisar depois no próximo vídeo. Melhor, tá? Tamo junto. Valeu. E lembrando, ó, atualizei pro pendrive, beleza? E não teve problema. Aliás, atualizei pela internet, perdão. Sem pendrive e tá aí, ó. Não precisa atualizar sem, com pendrive, não, galera. Atualizar assim, via OTA, é o futuro desses aparelhos, tá bom? Tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu.